Onde está o som da vida? O som que atravessou as fronteiras, que tocou os corações, que abraçou, que deu ombro, que chorou com seus irmãos. Onde estão os vocalistas do céu para alegrar e cantar as melodias da razão? As trombetas silenciaram, os violões largados. A boca não solta mais o som da vida, não canta mais o bem-te-vi. A porta parece estar fechada e só ruídos se ouvem por trás dos corações. Cadê as vozes para cantar para Deus, servir de instrumento para o Senhor, usar o dom para servir o verdadeiro amor? Onde está o som da vida? Só o eco do silêncio respondeu aos meus ouvidos.